Yeah, just remember to keep your hands on the handlebars, tighten it back at all time, okay? Okay. So you just go ahead and go put the chain in real quick. Alright, you guys ready? Yeah. Here we go. Ai, relaxa, relaxa, relaxa. Ready? Yeah. Nossa, eu não quero olhar pra baixo. Caralho! Cacete, foi muito bom, viado! Nossa senhora, muito alto, viado! Ai. Nossa! Ai! Caralho, desceu rápido, porra! Nossa, caralho. Mano! Caralho! Caraca! Ai! Nossa, é muito bom! Pai, você tem que ir, pai, vai cuidar aqui, por favor! Nossa, é muito bom! Caraca! Meu Deus! Nossa, é muito bom, você tá entendendo? Alright, guys, go ahead, kick your legs up. Nossa! Ai! Hã?